Beleza, pessoal? Aqui eu só fechei, entrei novamente aqui, tudo normal aqui com o nosso arquivo XML, mas tu poderia também fazer o seguinte, é simplesmente vir aqui e criar um arquivo XML, tá certo? Daqui, vindo aqui em XML, documento XML, bota aqui um nome qualquer aqui, certo? E aí você já tem o teu arquivo XML, aí é só você colocar o conteúdo e você não vai ter problema nenhum aqui de configuração, de nada. Ou também tu pode vir aqui, ó, botão direito do mouse aqui, ó, onde é que tem aqui? Aqui, na verdade, aqui é validar XML, ó. Tá vendo aqui? Para ele validar teu XML. Se tu viesse aqui e copiasse isso aqui tudo para dentro dele aqui, também não ia ter nenhum problema nenhum, ó, salvei aqui. Então, ou seja, nós não tínhamos nenhum problema com o meu arquivo XML. Foi só alguma referência que ele pegou, porque eu dei um copiar aqui do webinf para ele, né? Então, beleza, tá? Então, pessoal, vamos lá. Vamos seguir aqui o barco aqui. O que nós vamos fazer? Primeira coisa, veja que nós temos aqui, então, um arquivo XML que possui alguns dados, tá ok? E temos o nosso index.htcp que eu quero estar usando para listar ele, tá certo? Vamos executar já esse cara aqui, só que vocês vão ver que ele vai dar um erro, certo? Vamos rodar ele aqui, vai dar um erro. Veja que esse aqui é o passado que nós tínhamos feito, usando o database access-lib. Só que aqui veja que já deu um erro. Por quê? Porque eu estou tentando trabalhar com JSTL e a gente não importou a nossa biblioteca. A gente não adicionou a biblioteca JSTL. Então, vamos adicionar aqui o JSTL, certo? Para não termos mais esse problema aqui, certo? Beleza, adicionou, vamos atualizar aqui, pronto, já está trazendo aqui para mim perfeitamente, tá ok? Primeira coisa então que nós vamos fazer, vamos importar através de um parâmetro, vamos importar esse meu arquivo XML, pode ser? Ou seja, eu venho aqui, passo um parâmetro para ele, esse aqui é index, né? index.jcp, passo um parâmetro, por exemplo, a minha URL do XML, que seria no caso aqui curso. É curso ou é cursos? Deixa eu ver. É cursos.xml. Cursos.xml, certo? Eu passo um parâmetro no arquivo, que aí poderia ser feito via programação, o usuário poderia informar. Aqui eu vou pegar como parâmetro, que na verdade, no frigir dos ovos, é o parâmetro que ele vai estar buscando igual, né? Independente de ser você criar um formulário, cara selecionar ou abrir uma caixa de diálogo para selecionar, no fim das contas você vai passar um parâmetro, tá ok? Então, a primeira coisa que vamos fazer é simplesmente ler este parâmetro, tá certo? Que eu quero estar visualizando. Isso vocês já sabem, tá? Então, arquivo XML passado no parâmetro, certo? Então, aqui a gente pode estar passando ele através do nosso Expression Language, certo? param.url, certo? Feito isso daqui, certo? Vamos testar aqui. Aqui, ó, é o cursos XML que ele passou ali. Inclusive, vamos botar isso aqui dentro de um H... Tá aqui dentro de um H2, né? Certo? Tá isso aqui dentro de um H2 para ficar um pouquinho melhor aqui para nós. Certo? Vamos atualizar aqui. Certo? Aqui, os cursos XML. Beleza, pura. Agora, o que nós vamos fazer? Só esqueci de fechar aqui. Aí. Beleza pura. Feito isso daqui, o que nós podemos fazer, pessoal? A gente pode estar literalmente importando isso daqui, certo? Usando, inclusive, a nossa biblioteca Core. Vamos vir aqui. Vamos importar aqui a nossa biblioteca Core aqui. Veja, pessoal, que na verdade eu ainda nem estou usando nada de XML, tá? Não estou usando absolutamente nada aqui de XML. Vamos importar aqui ele. Como é que a gente vai fazer? A gente usa aqui, então, o nosso cimport, que eu já ensinei em outras videoaulas, né, do Core. E aqui a gente vai estar passando o que eu quero estar importando, certo? Então, qual que é aqui? Ó, o principal aqui, ó, URL, certo? E aqui, qual que eu quero estar importando? Não sei. Essa informação eu vou passar via URL, param.url. Eu vou pegar aquilo que tem lá na minha URL, tá certo? Beleza, vamos já fechar esse meu import aqui. Deixa eu salvar isso daqui. Deixa eu organizar um pouquinho esse meu div aqui, que está meio bagunçado para cá aqui.
Beleza, mandei importar esse meu XML, tá certo? Só que como é que eu faço para mim ler isso daqui? Vamos atualizar aqui. Olha só, pessoal. Olha só o que foi que ele me trouxe. Ele já me trouxe aqui, ó, Java para web, Neri. Veja que ele já me trouxe todo o seu conteúdo. Me trouxe todo o seu conteúdo. Nós também poderíamos fazer assim, ou nós poderíamos fazer assim também. Vamos fazer o seguinte. Aqui vamos dar um br aqui, só para separar aqui os conteúdos, né? Então aqui a gente importou comum, certo? Importação, certo? Beleza. Agora nós vamos fazer a mesma coisa. Importação 1, digamos assim, né? Agora a gente vai fazer a mesma coisa, Ctrl C e Ctrl V. Importação 2, nós vamos importar ele, só que eu vou armazenar ele dentro de uma variável. E aqui vamos dar nome de sei lá, arquivo XML, certo? E aí, se tu quiser agora visualizar ele por aqui, certo? Aí você vai dar podemos usar o Alt do C, certo? Se dois pontos Alt. Ou então vamos usar aqui também o nosso Expression Language, certo? Já que a gente está usando ele bastante para facilitar a vida, certo? Vamos simplesmente botar aqui então arquivo XML. Vamos salvar isso daqui. Vamos testar ele aqui, certo? Olha só o que aconteceu. Tivemos que exatamente o mesmo, importação 1, importação 2, exatamente o mesmo resultado, tá ok? Vamos fazer só um teste aqui, passar por exemplo, S cursos, certo? Veja que não tenho S cursos, aí ele acaba dando uma exceção. E aí, claro, aí entra tudo aquilo que eu já ensinei para vocês em outros jogos. Ah, então eu quero tratar essas exceções para não aparecer. Tudo bem, vamos dar aqui um catch aqui para nós tratarmos sem problema nenhum, certo? Botamos aqui esse tratamento aqui para visualizar eles. Certo? Botamos eles aqui. Aqui eu fecho. Certo? Certo? Aqui eu fecho. E aqui tu pode estar colocando todas essas... Jogar tudo isso aqui para cá. Certo? Botamos isso aqui para cá tudo. Agora, pessoal, vai só realmente vocês fazerem... Né? Aí tu quer jogar essa informação aqui para dentro de uma variável aqui. Vamos usar aqui erro XML, por exemplo. Certo? Beleza. Aí tu joga ele ali para dentro dele. Ó, veja que então aqui não mostrou aqui absolutamente nada para nós, tá certo? Ou seja, só mostrou aqui, no caso, a questão aqui da palavra importação aqui, tá certo? E o resto aqui não mostrou nada mais. Tá certo? Por quê? Porque o erro aconteceu exatamente aqui. Aqui que aconteceu o problema. Tá certo? Bom, o que mais que nós poderíamos fazer, pessoal? Ah, então poderíamos avisar ele, né? Ah, se deu algum problema, certo? Poderíamos perguntar, então, aqui, já que a gente armazenou naquele erro lá, né? Então, vamos usar aqui o C. Aí temos aqui o nosso if, certo? Já vamos fechar ele aqui. E aqui a gente vai fazer o testezinho, né? C, usando aqui o nosso Expression Language. Vai perguntar que se não for vazio a exceção, not empty, esse nosso erro que deu, né? Erro XML. Se não for vazio, é porque tivemos um problema. Aí eu posso mostrar que a URL não foi executada. Tá? Vamos fazer o seguinte. Daí a gente só mostra aqui, então, que o arquivo XML o arquivo XML, a gente pode pegar inclusive, né, o param.url, certo? Não existe, certo? Aí ele iria mostrar aqui para nós que esse arquivo, ó, arquivo XML não existe, tá certo? Isso aqui inclusive não há necessidade. Vou deixar só o import aqui para não ficar essa sujeirama toda aqui para vocês. Certo? Isso aqui também vamos tirar tudo aqui. Vamos tirar tudo isso aqui. Então, apagamos aqui também. Olha só. Aqui então fica bem claro
o conteúdo, tá certo? Esse cara aqui. Então ele só vai mostrar se existe. Vamos vir aqui, vamos atualizar. Ó, arquivo XML, parâmetro URL não existe. Tá ok? Aqui eu esqueci de botar ele aqui. Agora sim, ele vai mostrar de forma correta para nós. Esse cursos não existe, mas se eu passar aqui o cursos certinho aqui, aí vai ver que ele listou aqui tranquilamente para nós, tá certo? Beleza, pessoal? Só que isso aqui não nos basta, né? É, a gente viu que simplesmente usando a biblioteca Core, agora no próximo aula a gente começa realmente a ler, a manipular, a jogar essas informações numa tabela, enfim, manipular tudo isso aqui, tá certo? Até mais e tchau!